Bom, boa noite a todos, sejam todos muito bem-vindos à nossa reunião de tecnologia aqui da UERJ, do Hospital Universitário Pedro Ernesto. Vou pedir para todo mundo... Ela faz com que a percepção do desconforto... Paulo, você está sem som, Paulo. Opa, perdão, agora sim. Bom, boa noite a todos. Sejam bem-vindos à reunião aqui do Serviço de Urologia, do Hospital Universitário Pedro Ernesto. Essa é uma reunião, a gente está indo para o nosso terceiro ano de reunião aqui no serviço. É uma honra poder participar dessa reunião junto com o Fernando. Hoje temos a presença aqui do professor Damião aqui conosco. Nós já vamos passar a palavra para ele para iniciar a sessão. Eu gostaria de agradecer primeiramente ao professor Damião pelas oportunidades que ele nos dá, né, aqui no serviço e também por deixar a gente conduzir essa reunião. Nosso serviço de urologia, que é um serviço grande, né, tem muitos staffs que participam também na urologia e também na cirurgia robótica, né? Agradecer ao Fernando por conduzir essa reunião com a gente aí ao longo desses 3 anos. E, enfim, ele vai introduzir o nosso amigo Rafael Coelho, que é um amigo urologista aí de renome internacional e que está tendo a disponibilidade de participar conosco dessa reunião. Eu vou passar a palavra para o Fernando, seguir em sequência. Boa noite, pessoal. Nós estamos, como o Paulo falou, a gente estamos entrando no terceiro ano dessa nossa reunião da UERJ sobre uro-oncologia. Essa reunião que acabou surgindo num momento delicado, né, que foi no meio da pandemia, num momento que a gente estava até sem a sessão clínica, apenas por forma virtual, e a reunião acabou pegando. E hoje a gente está aqui entrando no nosso terceiro ano, passamos por um período de férias e o ano de 2022 está começando para a gente hoje. Né? E nada melhor do que começar com o pé direito. Então, hoje nós temos um convidado especial, um convidado que dispensa apresentações, Dr. Rafael Coelho, grande especialista em cirurgia robótica do país, foi um tutor aí para praticamente quase todos os cirurgiões robóticos do Brasil. E ele aceitou o nosso convite, mesmo com uma dificuldade de horário, ele aceitou o convite para poder conversar aqui, dar um pouquinho de aula aqui para a gente hoje, falar um pouco sobre cistectomia robótica. Eu queria só passar a palavra ao professor Damião, para o professor poder iniciar a nossa reunião de hoje, iniciando o nosso ano aí, 2022, com o pé direito. Professor? Ah. Estamos ouvindo, professor. Enquanto o professor se conecta, aproveitar para dizer que essa reunião normalmente é de 8 às 9, todas as terças-feiras, né? Hoje, como em virtude do convidado especial que nós temos, é possível que a gente passe uns 15, 20 minutinhos. E para que a gente possa se organizar, quem tiver pergunta, escreve no chat aí, que eu e Fernando direcionamos. Estão me ouvindo agora? Não? Sim, professor. Então, quero parabenizar vocês, aí, vocês dois, pela organização dessa reunião, que tem sido um sucesso, todo mundo tem elogiado muito. Eu não posso participar com muita frequência, eventualmente eu participo, principalmente como um convidado ilustre como o de hoje, né? Que é o nosso querido professor Rafael Coelho, que é uma unanimidade em cirurgia robótica, ensinou muita gente, continua ensinando, chefia hoje o setor urológico do ISESP, né? Que é o maior setor de oncologia no Brasil hoje, o ISESP, né?
Então, é um prazer muito grande receber você. Você disse sobre a pandemia, essa pandemia foi devastadora, foi como se fosse uma guerra mundial, mas, por outro lado, ela trouxe outras coisas interessantes, né? Que esse trabalho home office, né? E também essa possibilidade dessas reuniões virtuais que cresceram muito e têm sido muito importantes. Hoje de manhã, até falei com você e o Fernando, né? Eu assisti uma live sobre COVID, SARS-CoV-2 e transplante com Medina, da Unifesp, e também com outros colegas da USP e da Escola Paulista. Eu fiquei muito assustado com a possibilidade de termos problemas graves no futuro, né? Porque o paciente transplantado, imunossuprimido, ele é uma usina de possibilidade de ter novas cepas de coronavírus. E é necessário, urgentemente, de entrar com as substâncias, antes, com as medicações antivirais, né? Que no nosso país ainda não tem. Mas agora basta disso. Rafael, a palavra é sua. Muito obrigado mesmo por você ter nos dado a oportunidade de te ouvir. Eu tenho absoluta certeza que nós vamos sair daqui mais enriquecidos com as suas dicas e truques na cistectomia radical robótica. Obrigado pelo convite. Para mim é uma grande honra participar. Parabenizar pela reunião. Você vê, temos 36 participantes à noite, pós-expediente. Eu sei que hoje é dificílimo de reunir, de todas as reuniões que eu participo, acho que a gente não consegue um número tão grande de pessoas nesse horário participando. Então, parabéns pela organização e pela assiduidade e participação de todos. Obrigado pelo professor, pela honra de estar presente na minha participação. Assim, eu tô impressionado realmente com a organização e vou participar nas próximas para aprender também com vocês, porque pelo que eu vi, os temas são sempre relevantes e a qualidade técnica de vocês, de quem participa, é sempre muito boa. Então, eu agradeço muito o convite e espero que a gente consiga discutir alguns aspectos técnicos, que eu acho que é o tema principal da aula, mas a gente estava tendo uma discussão muito interessante antes da aula, acho que sobre formação de residentes, o que tem acontecido no período da pandemia, e acho que essa troca de experiência entre serviço público de formação, como o de vocês e o nosso, acho que é muito importante compartilhar os desafios desse período na formação dos residentes. Eu fiquei muito interessado, acho que a gente pode, depois de falar de aspectos técnicos, discutir esses nuances do treinamento de novos urologistas dentro do cenário atual de cirurgia minimamente invasiva e com as limitações que nós temos vivido em termos financeiros e em termos de pandemia. Bom, eu vou compartilhar meus slides para a gente falar um pouquinho, então, de cistectomia robótica. Eu vou falar mais de aspectos técnicos, mas, como eu falei, depois a gente abre para discussão. Vocês conseguem ver meus slides? Sim. Tá, então eu vou contextualizar um pouco a cistectomia assistida por robô, depois vou discutir os aspectos técnicos. Eu sei que vocês têm feito na UERJ também cistectomia robótica. A gente pode compartilhar a experiência e aprender com todos, com a experiência de vocês e com a minha, essa troca de experiências é que é importante nestas reuniões, né? Então, apenas para contextualizar, só para lembrar que a cistectomia minimamente invasiva, laparoscópica pura, foi descrita em 92 pela primeira vez e alguns centros descreviam algumas vantagens na via minimamente invasiva, como menos dor, menos sangramento, mas dado que existiu uma curva de aprendizado muito longa, a gente sabe que poucos urologistas realmente fizeram a cistectomia laparoscópica pura, principalmente a derivação intracorpórea, não foi uma cirurgia que teve uma grande aceitação na prática clínica. E esse foi o racional para o desenvolvimento da técnica robô assistida, né? Era o potencial de oferecer uma cirurgia minimamente invasiva com a facilidade da plataforma robótica em permitir que o número maior de cirurgiões realizasse uma cistectomia minimamente invasiva, e não só isso, passar a realizar a derivação totalmente intracorpórea, que era o grande desafio da laparoscopia pura, né? Dito isso, como eu falei, é uma aula muito de aspectos técnicos, eu queria compartilhar minha experiência com vocês e ouvir de vocês como é que tem sido a experiência com cistectomia assistida por robô na instituição de vocês.
Então, basicamente, a colocação de trocáter é muito próxima de uma prostatectomia radical, como vocês estão vendo. A única diferença é que eu coloco um trocáter de 12 no flanco esquerdo também para fazer derivação intracorpórea. Eu uso stapler laparoscópico, então esse trocáter de 12 é muito importante na fase de reconstrução. E os trocáteres são colocados em linha com a cicatriz umbilical, o que é importante para a linfadenectomia estendida e facilita também no tempo da derivação. De modo geral, quando eu faço um conduto ileal intracorpóreo, o braço direito do robô é o braço é onde vai ser feita a maturação do conduto ileal, então eu tendo a fazer, já planejar esse braço direito mais ou menos num ponto interessante para fazer o conduto ileal no fim. Bom, falar sobre a técnica de cistectomia, eu faço a cistectomia principalmente quando eu quero preservar os nervos cavernosos de maneira similar à prostatectomia radical, sem ligadura do plexo venoso dorsal. Então, é só lembrar nessa figura aqui, é uma visão lateral da próstata, mostrando o íntimo contato do plexo hipogástrico com o ápice da vesícula seminal e também querendo mostrar como as fibras anterolaterais dos nervos cavernosos correm na superfície prostática, justificando uma dissecção mais alta do plexo venoso dorsal e periprostático também na cistectomia. Então, vamos partir aqui para o vídeo. Então, esse é um vídeo de cistectomia para mostrar como que a gente faz a cistectomia. Eu costumo começar a dissecção pelos ureteres. Há quem faça a dissecção inicial pela linfadenectomia. Vou te dizer porque eu não gosto. Primeiro, porque eu acho que quando você começa com a linfadenectomia, você tende a fazer uma dissecção muito ampla e ligar os vasos, a artéria vesical na origem, você acaba preservando menos a inervação do que quando você faz a cistectomia no primeiro momento. Então, essa é a dissecção do ureter direito, eu começo com a dissecção dos ureteres. Nesse momento, eu tendo a usar uma ótica de zero grau no começo da cirurgia. Então, aqui a gente já chegou na júvia direita, feito a ligadura do ureter distal direito. Eu costumo usar um hemolock com clipe na ligadura proximal, que me ajuda na apresentação e na identificação do ureter na derivação intracorpórea depois. Aqui, partindo para a dissecção do ureter esquerdo, similar ao que foi feito à direita, a gente tenta minimizar, pegar no ureter, isso é similar ao que a gente faz na cirurgia aberta, tentar, em geral, não tracionar demais e deixar o ureter com a sua vascularização. Aqui a júvia esquerda, clipando mais uma vez o ureter, e a gente coloca um clipe proximal, principalmente à esquerda, quando você faz um breaker que tem que passar o ureter por baixo do mesossigmoide, esse clipe ajuda na exposição. Então, esse é um paciente que tinha feito quimioterapia neoadjuvante, você vê que tem uma lesão que era um T3 aqui na cúpula vesical, com um aspecto de regressão pós-quimioterapia neoadjuvante, e a gente parte agora para a dissecção do espaço pré-retal. Nesse paciente, a gente queria fazer uma preservação do feixe neurovascular. Nesse caso, eu tendo a dissecar as vesículas de maneira individualizada, muito similar ao que a gente faz numa prostatectomia radical. Se você quer fazer uma ressecção ampla, você nem precisa dissecar o ápice das vesículas, você pode simplesmente dissecar amplamente em bloco, mas nesse paciente eu queria fazer uma boa preservação, era um paciente jovem, eu dissequei as vesículas seminais de maneira térmica, similar ao que eu faço numa prostatectomia radical. Então, aqui a gente acessa o espaço pré-retal, aquela dissecção térmica no plano entre as fáscias de Denonviller, que é um plano avascular, e aqui a gente tenta dissecar o máximo possível para individualizar o pedículo. Aqui, ligando o pedículo vesical da direita, eu tendo a fazer essa dissecção toda com hemolock. Você pode usar o stapler, mas eu tendo achar que o stapler você perde um pouquinho a clareza dos planos de dissecção do pedículo e do feixe neurovascular, então eu tendo a ligar os pedículos com o hemolock. Aqui é o pedículo vesical da esquerda, então um ponto importante, uma dica importante, é tentar ligar o pedículo dos dois lados até as vesículas seminais antes de soltar o rétios. A hora que você solta o espaço de rétios, a bexiga cai e você não tem um grande campo, você perde a exposição do pedículo vesical. Então, aqui feita a ligadura do pedículo vesical da esquerda e aqui a ligadura do pedículo vesical da direita, e aí sim a gente parte para a dissecção do rétios. Então,
Um ponto, um ensinamento importante é tente ligar o máximo o pedículo até chegar na vesícula seminal e o pedículo prostático antes de partir para a dissecção do retus. Feita então aquela ligadura, a gente parte agora para a dissecção do retus e aí é quando você vai tentar planejar a preservação do feixe neurovascular de maneira similar a uma prostatectomia radical. Então, aqui já feita a dissecção do retus, a gente vai partir para o feixe neurovascular da direita. Então, aqui eu tento fazer aquela dissecção retrógrada, avascular. Você vê que eu não abri a face endopélvica, nem liguei o plexo venoso dorsal. Eu vou tentar achar aquele plano entre a cápsula prostática e o plexo venoso dorsal, de maneira similar a uma prostatectomia radical. Então, aqui é o feixe neurovascular da direita. Aqui a gente está soltando o feixe neurovascular da próstata, então que eu comuniquei o plano lateral com o plano posterior, e aí fica mais nítido onde é o pedículo prostático, onde a gente pode ligar para fazer essa dissecção. Então aqui, como mais uma vez, como eu falei, eu uso hemoloque, uma vez que eu identifiquei o pedículo prostático e o feixe neurovascular, eu tendo a clipar com hemoloque, aqui fica bem individualizado para o feixe neurovascular e pedículo prostático. Então você vê que mesmo numa cistectomia radical, a gente consegue mimetizar essa dissecção do feixe neurovascular, que foi que a gente faz em geral numa prostatectomia radical. Mesmo a dissecção do lado esquerdo, encontrando aquele plano avascular entre a cápsula prostática e o plexo venoso dorsal. Aqui, então, mais uma vez, dissecção retrógrada, a gente vai comunicar o plano posterior com o plano lateral. Isso na cistectomia, como esses doentes não têm câncer de próstata avançado, é bem tranquilo, né, de fazer essa dissecção bem próximo da cápsula prostática, em geral não é uma preocupação, uma margem na prostatectomia. Você vê que a gente faz a dissecção toda atérmica, né, com clipe, você vê que o sangramento é mínimo quando você encontra os planos adequados. Aqui, o último clipe do pedículo prostático da esquerda, terminando a liberação da próstata, e a gente parte para a dissecção da uretra. Então, a dissecção da uretra deve ser feita por baixo do plexo venoso dorsal, você faz essa técnica sem ligadura, e aí você decide se vai ser uma neobexiga intracorpórea, eu tendo a não usar hemoloque, eu tendo a dar um ponto, né, na uretra para ganhar, em termos de extensão uretral, para fazer neobexiga. Nesse caso, a gente fez um breaker, então eu usei hemoloque para clipar a uretra e evitar a spillage aí de urina na secção da uretra. Então, aí depende muito da reconstrução, como era um breaker, eu não tinha grandes problemas em perder comprimento uretral, a gente acaba clipando para evitar derramamento de urina ou possivelmente de tumor. E aqui, completada a cistectomia com preservação de toda a arcada anterior, você vê que todo o plexo venoso dorsal foi preservado, né? Um ponto importante da cistectomia, então, é a nomenclatura da linfadenectomia, o que é linfadenectomia estándar, estendida e superestendida, e aqui eu acho que o guideline europeu fez um trabalho muito importante na padronização dessa nomenclatura, que era muito controversa em relação ao que se publicava, e aí eu vou mostrar então esses diagramas. Basicamente, linfadenectomia estándar numa cistectomia radical é tudo aquilo que é lateral ao cruzamento do ureter com os vasos ilíacos, então seria ilíaca interna, externa e obturatória, você não faria dissecção pré-sacral nem da ilíaca comum. Linfadenectomia estendida no cenário de uma cistectomia radical envolve os linfonodos mediais ao cruzamento do ureter com os vasos ilíacos, então aqui a gente está incluindo pré-sacral e ilíaca comum, então isso é o que a gente chama de linfadenectomia estendida, e superestendida seria chegar até o nível da artéria mesentérica inferior. Então é muito importante saber essa nomenclatura para você entender o que os trabalhos estão dizendo, os trabalhos comparativos de linfadenectomia estendida, estándar e superestendida, essa é a nomenclatura aceita. Então eu vou mostrar um vídeo para vocês de linfadenectomia na cistectomia. Deixa eu tentar agilizar aqui. Então, isso seria uma linfadenectomia estándar, né? Que a gente está lateral ao cruzamento do ureter. Desculpa só. Eu acho que parou, pronto.
Então, aqui a gente está lateral cruzamento do ureter. Eu costumo começar essa dissecção no triângulo de Mercilli, que seria lateral aos vasos ilíacos. Então, aqui a gente está fazendo essa dissecção lateral aos vasos ilíacos. Você vê que eu estou vendo o nervo obturador lateralmente, então a artéria e a veia ilíaca estão reparadas medialmente, né? Então, aqui a gente faz o que a gente chama de split and roll. Eu vou de proximal para distal, eu gosto de fazer essa dissecção empurrando os linfáticos e descolando dos vasos ilíacos. E aqui é muito interessante se encontrar o nervo obturador lateralmente, que você já delimita, né? Então, todo esse triângulo, toda essa fossa. E aí a gente faz o split and roll, você vê que a gente tem que seccionar os linfonodos e aí fazer essa dissecção medial. E aí completando a dissecção dos linfonodos distais ao cruzamento do ureter com os vasos ilíacos. Então, mais uma vez, isso é o que seria uma linfadenectomia standard no cenário de uma cistectomia radical, né? Eu tento clipar o máximo possível, mas honestamente, linfocele ou linforré não tem sido um problema para mim no cenário de cistectomia. Eu tenho muito mais complicação nesse sentido em prostatectomia, que você ainda tem a reflexão peritoneal sobre a bexiga e ela acaba fechando precocemente depois da cirurgia. Então, em cistectomia, linfocele para mim não é uma complicação frequente. Aliás, acho que eu nunca tive que drenar uma linfocele no cenário de uma cistectomia. Aqui é a dissecção da artéria ilíaca interna. Você vai ver que a gente acaba assim religando, por exemplo, aqui a artéria umbilical obliterada, eu vou ligar de novo. Você pode falar, olha, você está ligando duas vezes, eu poderia ter começado a cistectomia por aí, mas aqui eu tenho total controle. Aqui é a vesical inferior agora. Eu tenho total controle sobre a minha preservação do feixe neurovascular que já foi feita. Eu sei exatamente como fazer essas ligaduras sem ir muito amplo e sem lesar a minha cadeia, o meu feixe neurovascular. Então, aqui terminando a dissecção standard, aqui dissecando os ramos da artéria ilíaca interna. Então, isso seria uma dissecção standard numa linfadenectomia de cistectomia radical. E aqui partindo para o cenário da linfadenectomia estendida. Então, você vê que o ureter está distal, aqui a gente dissecou proximal, aqui já é a bifurcação da veia cava. Aqui, mais uma vez, o triângulo de Mercilli totalmente dissecado. Aqui já é pré-sacral por trás, aqui é o lado esquerdo, então os ramos da artéria ilíaca interna esquerda, e aqui mostrando a artéria ilíaca comum esquerda, a veia ilíaca comum esquerda, e como a gente atravessa aqui é a bifurcação da veia cava inferior, e aqui a gente vai ver a aorta, então aqui é a aorta bifurcando o ureter direito, então aqui é a artéria aorta, pré-sacral, mostrando como a gente consegue ampliar essa linfadenectomia para uma linfadenectomia estendida. Se eu subir até o nível da artéria mesentérica inferior, seria o que a gente chama de superestendido. A grande discussão técnica que existia é como fazer a derivação, e aí existia, inicialmente se faziam mini incisões, eu fiz muito isso no começo, então, por exemplo, esse é um conduto ileal extracorpóreo, que eu fazia um Gibson, uma incisão mediana, e aí como a gente faz hoje o conduto ileal totalmente intracorpóreo, com uma pequena incisão supraumbilical para tirar a peça, o que limita realmente a retirada da peça é a próstata, então a incisão é bem pequena. E como eu falei, eu faço a maturação do Bricker no braço direito da minha cirurgia da cistectomia radical. Um ponto importante é esse moloque com clipe, que foi descrito aí pelo grupo do Wicklund, né? Para passar o ureter por baixo do sigmoide, algo que eu ainda faço no Bricker, eu não faço isso mais na neobexiga intracorpórea. Estou mostrando para vocês um Bricker intracorpóreo, o assistente passa a pinça por baixo do mesossigmoide, aí a gente passa a ureter por baixo, e aí eu vou identificar a minha alça de ilho distal mais ou menos a 20 centímetros da válvula ilio-cecal. Eu uso esses pontos de reparo para me orientar, então esse é o ponto distal, eu corro aqui 30 centímetros proximal, eu não faço nenhuma medida, eu faço isso no olho, eu já sei mais ou menos o que é de 10 em 10, cada uma dessas minhas pegadas tem mais ou menos 10 centímetros, e aí eu marco o ponto proximal do meu Bricker, eu uso aquele trocáter de 12 lateral para fazer a minha, isolar a minha alça de Bricker, então essa é uma carga de 60, não precisa entrar muito dentro do meso, né? O interessante da derivação intracorpórea é que você não precisa dissecar a arcada, isso é muito interessante. Eu vou pausar, deixa eu ver se eu consigo pausar, não pausa esse vídeo.
Bom, aí eu consigo utilizar esses reparos para entender exatamente o que é minha alça eferente. Você vê que eu cortei, porque eu vou determinar o que é breaker e o que é segmento para enter ou enter anastomose, que é uma confusão grande de quem não está acostumado a fazer. Então, no momento que eu faço a secção, eu já identifico qual é a minha alça do breaker e qual é o segmento para enter ou enter. Então, aqui a gente faz uma enter ou enter o lateral ou lateral. Eu gosto de grampear duas vezes, então essa é uma carga de 60. Eu faço duas vezes esse grampeamento, fica uma anastomose bem ampla, como vocês podem ver. Então, essa é uma anastomose feita duas vezes, aí eu consigo ter uma anastomose lateral-lateral, aniso-peristáltica bem ampla, bem tranquila de fazer. Você vê que eu não precisei de secar a arcada de uma maneira ampla, como faz em cirurgia aberta de maneira tradicional. Isso encurta muito o tempo da cistectomia radical com derivação intracorpórea. Feito isso, então, eu já sei, eu deixei aquele meu ureter reparado, que é o segmento aferente da alça do Bricker, então eu sei exatamente onde vai ser o reimplante dos ureteres. Você vê que dá até para desprezar um segmento de ureter importante, aí sobra ureter na derivação intracorpórea. E aí, basicamente, o que a gente faz agora é uma... É como se fossem duas pieloplastias, vai, que é reimplantar o ureter na alça. Então, esse é feito aqui, o reimplante lateral-lateral do ureter na alça. Primeiro, eu reimplanto o ureter esquerdo, que é o mais difícil de reimplantar. Esse é o ureter que eu passei por baixo do mesossigmoide, né? Então, aqui feito o reimplante, eu uso um PDS 5.0 para fazer uma sutura contínua. E eu gosto de colocar duplo J. A maioria desses pacientes elimina o duplo J por peristaltismo dentro do primeiro mês da cirurgia, e quando o duplo J não é eliminado, aí a gente tira. A melhor maneira de tirar o duplo J é pedir para o pessoal da endoscopia digestiva tirar o duplo J. É muito mais fácil um endoscópio de endoscopia digestiva alta que com qualquer material urológico, eles tiram isso em 2 minutos. Então, colocado o duplo J, eu termino aqui a secção do ureter, essa é a minha margem de ureter distal esquerda, que a gente termina a anastomose do ureter na alça intestinal. Então, aqui feita a anastomose do ureter esquerdo, eu gosto de jogar essa anastomose por baixo do mesossigmoide, então você vai ver que eu suturo aqui a alça do Bricker no mesossigmoide para diminuir a tensão e esconder essa anastomose do ureter esquerdo, que é onde geralmente acontecem as estenoses, raramente você tem estenose no ureter direito. E aí, agora, fazendo, a gente joga, você vê que eu pego a outra face da alça do Bricker para anastomosar o meu ureter direito. Então, aqui você vê que sobra o ureter direito, você vê o segmento de ureter direito para anastomose sobra demais, então é muito raro isquemiar esse ureter. Aí a gente faz a incisão na alça do Bricker mais uma vez e vamos fazer o reimplante do ureter similarmente que foi feito do outro lado. Eu não vou mostrar toda essa parte, porque é só a repetição do que a gente fez. Já foi passado o duplo J, aqui terminada a anastomose do ureter direito. E aí aqui é o segmento distal do meu Bricker, eu passo um fio Vicryl 2.0 e exteriorizo ele no meu braço direito, que é onde vai ser, aqui a gente puxa esse segmento no meu braço direito, é onde vai ser feita a exteriorização do Bricker. A cirurgia mais desafiadora para derivação intracorpórea é essa, que é uma neobexiga intracorpórea. Então, aqui tem múltiplas maneiras de fazer. Eu vou mostrar dois jeitos, que são os dois jeitos que eu faço hoje. Eu vou mostrar o passo a passo e vou mostrar por que eu mudei e por que eu mudo em alguns casos. Eu comecei fazendo essa derivação como foi descrito pelo Peter Wicklund, que é pegando um segmento a mais ou menos 20 centímetros da válvula iliocecal. A gente pega uma alça aferente de 40 centímetros e eferente de 20 centímetros e faz essa reconstrução parecida com o Studer. Você vê que não é um U, a gente tem que dobrar esse segmento distal da alça eferente distalmente lá na alça aferente, com a ideia de tentar transformar essa bexiga numa neobexiga esférica e deixar uma chaminé para reimplantar os ureteres. Eu vou mostrar o passo a passo, então essa cirurgia começa com a anastomose da alça intestinal na uretra. Esse é o ponto fundamental dessa cirurgia. Então, uma vez que você consegue levar a alça intestinal na uretra, você já sabe que você consegue fazer a confecção da neobexiga, você não vai ficar preocupado de, no final, reconstruir, fazer como eu fazia na cirurgia aberta, fazer a neobexiga
e depois ver se ela chega lá, se fazer incisão relaxadora no meso, para ver se ela chega na uretra. Aqui não, a gente começa a cirurgia com anastomose, muito similar ao da prostatectomia radical, e essa anastomose me ajuda a apresentar a alça da alça que vai ser utilizada para fazer a anel bexiga. Então, eu comecei com a anastomose. O próximo passo é realmente fazer a secção da alça eferente e aferente, aqui mais uma vez similar ao que eu já mostrei no Bricker. Então, aqui a questão é você medir basicamente o seu segmento 20 centímetros, esses aqui são os 20 centímetros da alça eferente com 40 centímetros da alça aferente da anel bexiga. Aí a anastomose do Bricker eu já mostrei, vou pular, mas é uma entero-entero-anastomose lateral-lateral. Próximo passo é o unfolding, né, que a gente faz da anel bexiga. Então, aqui é muito importante a ajuda do seu auxiliar para colocar o aspirador e apresentar, para a gente apresentar a borda antimesenterial da alça intestinal, né? Então, aqui a gente vai fazendo o unfolding, né? Da anel bexiga intracorpórea. Então, essa parte da cirurgia é uma cirurgia trabalhosa, mas a alça já está totalmente apresentada, uma vez que eu fiz a anastomose. E aí a gente vai fazer toda essa abertura da alça eferente e aferente, deixando aqui, como vocês estão vendo, uma chaminé para reconstrução do ureter. Então, aqui terminamos de fazer isso, né, fazendo a abertura de toda essa alça, e o próximo passo vai ser a realização da placa posterior. Então, você vê que seguindo passo a passo é uma cirurgia trabalhosa, mas se bem padronizada. Agora a gente vai fazer a sutura posterior, que é a placa posterior da anel bexiga. Você pode colocar esses pontos de reparo, que são pontos de Vicryl, para quê? Para que você consiga confeccionar a sua placa posterior de maneira simétrica, e não suturando continuamente, e no final chegar e ver que a alça eferente e aferente estão totalmente assimétricas. Eu, como eu falei, eu faço isso no olho. Você pode até usar uma régua, se você não está habituado a fazer isso, ou usar o próprio stapler. A carga do stapler tem 10 centímetros de comprimento, então há quem use a carga do stapler, mas eu faço isso no olho, aí vou colocando esses pontos de reparo para tentar transformar isso numa anel bexiga simétrica para facilitar a minha reconstrução da placa posterior. Feito isso, a sutura da placa posterior é uma sutura contínua que eu faço com veloc, com fio farpado. Então você vê que aqueles pontos de reparo ajudam na apresentação, e aí fica muito mais fácil fazer. Como eu falei, é uma parte trabalhosa, mas que, se bem padronizada, funciona muito bem, e você consegue fazer uma anel bexiga muito, muito tranquilamente, na minha opinião, com bom tempo cirúrgico de console, aí fazendo com esse passo a passo. Então aqui a gente faz uma sutura contínua, que é a placa posterior da anel bexiga, uma sutura que fica muito mais fácil com aqueles pontos de reparo que eu passei. E aqui é o ponto mais importante, que é o folding, né? Que é levar essa alça eferente distalmente. Então você vê que eu não estou fazendo um U, eu estou levando ela lá embaixo para tentar transformar isso numa anel bexiga esférica, né? Então isso ganha capacidade e aproxima essa reconstrução com aquilo que foi descrito pelo Studer. Aí você faz esse folding, muito que foi descrito aqui pelo Wickham, e aí eu uso aqueles pontos de reparo mais uma vez para fazer a reconstrução anterior da anel bexiga, são pontos de reparo de Vicryl. Uma vez feito isso, eu vou usar lá o meu Viloc para fazer a sutura contínua e a reconstrução anterior. Então você vê que, com o passo a passo bem padronizado, não é uma cirurgia impossível, como muita gente acha. É uma cirurgia trabalhosa. Você tem que lembrar que aqui você já passou pelo tempo da cistectomia, a equipe cirúrgica já está cansada, então você tem que estar muito bem padronizado para fazer o passo a passo direitinho, né? Então, aqui terminando a reconstrução da parte anterior da anel bexiga, e aí o próximo tempo é o reimplante dos ureteres na chaminé, que é muito similar ao que eu já mostrei no Bricker. Eu não vou mostrar de novo o reimplante ureteral, mas aqui terminando a confecção da anel bexiga com a sutura contínua anterior, que é similar ao que foi descrito aí pelo Ico. E o próximo passo, eu não vou mostrar tudo, mas é o reimplante do ureter na chaminé. Então, aqui abrindo a chaminé, abrindo o ureter esquerdo, que passou por baixo do mesossigmoide, aqui uma sutura de reimplante do ureter esquerdo nessa alça da anel bexiga. Bom, eu mudei isso, eu faço hoje na maioria dos pacientes como faz o Gaston.
que é como? Depois de reconstruída a placa posterior, que é exatamente igual que a gente fez, eu faço é como se fosse um U invertido. Eu pego a parte distal do anel bexiga e faço um folding central dessa parte distal, dessa parte superior na parte distal do anel bexiga. Por quê? Porque o ureter esquerdo não precisa passar por baixo do mesossigmoide. Fica muito mais tranquila essa anastomose ureteral da esquerda. Eu vou mostrar isso. Então, aqui já é a parte do folding. Então, qual que é a diferença dessa maneira de reconstruir? Está vendo que eu estou fazendo o folding da parte superior da anel bexiga distalmente? É muito mais fácil de fazer, muito mais fácil de entender espacialmente do que a anel bexiga tentando aproximar com aquilo que o Wicklund faz. E depois de feito o folding, é só você suturar essas duas abas laterais da anel bexiga. Então, você vê que você entende muito mais fácil o que está acontecendo. Aqui é uma sutura contínua também, muito simples de ser feita. E a grande vantagem, então aqui eu estou suturando essa aba lateral depois de ter feito aquele folding, a grande vantagem é que o ureter esquerdo não precisa cruzar por baixo do mesossigmoide, acaba sobrando o ureter esquerdo e essa sutura e essa anastomose do ureter esquerdo fica totalmente sem tensão. Depois que eu comecei a fazer anel bexiga assim, eu nunca mais tive uma estenose de ureter esquerdo na minha experiência. Então, aqui terminando o folding do anel bexiga e aqui mostrando como é o reimplante dos ureteres. Então, aqui a gente faz uma contra-abertura à direita para reanastomosar o ureter direito. Então, o ureter direito fica desse lado aqui e o ureter esquerdo vai ser reimplantado do lado esquerdo. Então, é muito mais interessante, na minha opinião. A maior complicação que eu tinha nessa cirurgia era realmente estenose ureteral, estenose do ureter esquerdo a longo prazo. Aqui, feito o reimplante do ureter esquerdo no ápice, o ureter direito no ápice direito, você vai ver como fica super tranquilo de reimplantar o ureter esquerdo. Aqui sobra o ureter esquerdo para reimplantar na anel bexiga, tá vendo? Então, eu tenho feito assim na maioria dos pacientes, não tenho mais feito como fazia o Wicklund, é que só para vocês verem como fica o reimplante do ureter esquerdo, muito tranquilo para ser feito quando você faz esse tipo de anel bexiga. Quando eu tinha essas estenoses, aqui é um trabalho, que é um vídeo que a gente publicou há muitos anos, é como corrigir essas estenoses que eram claramente do ureter esquerdo. Então, uma dica é, você não precisa mobilizar a estenose ureteral como a gente está mostrando, simplesmente fazer uma anastomose lateral-lateral, e você não precisa desvascularizar o ureter, você sabe exatamente o segmento de ureter que não está isquêmico, então você vê que aqui o ureter esquerdo está dilatado, não está excretando, esse era um Bricker, né? Uma estenose, e aqui a gente identifica a estenose, então aqui é a alça do Bricker, né? Aqui é o segmento distal de ureter estenótico, aqui é o ureter passando por baixo do mesossigmoide, entrando aqui no Bricker, e o Bricker estava estenótico, anastomose, e aí o que eu vou fazer é fixar a alça do Bricker no ureter e fazer uma anastomose lateral-lateral, só para mostrar que é simples de reabordar esses doentes por via minimamente invasiva, em geral tem mínimas aderências, então se você tiver uma estenose ureteral, a gente faz essa anastomose lateral-lateral com tranquilidade, mas honestamente, hoje é muito raro de ter, nos primeiros casos a gente tinha algumas estenoses de ureter esquerdo, aqui só para mostrando como você pode fazer essa reconstrução com essa anastomose lateral-lateral. Um pouco de pós-operatório, esses pacientes em geral fazem um protocolo ERAS. O que é o ERAS? Eu não tenho nenhum ERAS amplamente. Tem aqueles protocolos ERAS que tem 50 itens. Basicamente, o que eu faço? Eu deixo o doente com dieta líquida desde o primeiro dia, sem sonda nasogástrica. A gente evita o vitopioide, o paciente começa a caminhar já no primeiro pós-operatório. Eles recebem uma visita de uma enfermeira de estomaterapia para aqueles que fazem Bricker. E a alta da anel bexiga, em geral, é entre 6 e 8 dias, e a alta do Bricker entre 4 e 5 dias de pós-operatório. Então, basicamente, esses pacientes ficam com procinético, dou goma de mascar, aqui não tem o alvimopan, que seria uma opção para fazer no pós-operatório, mas o que eu faço é deixar sem sonda nasogástrica, deambulação precoce, dieta líquida desde o primeiro dia, esse é o ERAS que eu te diria que a gente faz no dia a dia. Baseado no protocolo do guideline europeu, eu faço profilaxia para TVP e TEP em todos esses pacientes, que seria basicamente manter 4 semanas de alguma profilaxia, e o que eu costumo usar é o Xarelto, que é o Rivaroxaban, 10 miligramas por dia por 4 semanas. Todos os pacientes que fazem cistectomia, essa é uma indicação de guideline,
difícil não seguir se você tiver uma complicação tromboembólica, difícil se defender numa cistectomia radical, então é o que eu faço. Não vou revisar a literatura, que não era o objetivo desse trabalho, só vou mostrar essa primeira publicação que a gente fez alguns anos atrás, que foram minhas primeiras 37 derivações intracorpóreas que a gente fez. Alguns desses casos eram de outros cirurgiões, como cirurgião titular, e que eu participei como proctor, nem todos eles eram meus pacientes, mas em todos eu fiz a derivação intracorpórea. Foram as primeiras 9 neobexigas intracorpóreas, 25 condutos ileais e tinham 3 ureterostomias, só para mostrar que a taxa de complicações maiores em torno de 10%, que é muito próxima das maiores séries da literatura, uma taxa de margem positiva de 5% apenas e um tempo médio de internação de 7 dias. Então, mostrando que os resultados das derivações intracorpóreas são muito bons, no mínimo comparáveis ao da cirurgia aberta. Eu só vou passar para o último slide. Então, existe um estudo em andamento, que é o IROC, que é um estudo prospectivo randomizado comparando cistectomia radical aberta com derivação extracorpórea e cistectomia radical robótica com derivação intracorpórea, um estudo multicêntrico europeu que randomizou 320 pacientes. O endpoint primário do estudo é bem interessante, que é o número de dias vivo e fora do hospital. Por que que é interessante? Ele capta reinternação, capta mortalidade perioperatória e tempo de internação hospitalar. Então, é um endpoint composto muito interessante. Esse estudo acabou, deve ser publicado no JAMA, e os resultados não foram publicados ainda oficialmente, mas é um estudo negativo, até onde eu sei. Eu tenho vários colegas que participaram do estudo, então o melhor nível de evidência que a gente tem vai mostrar que não tem nenhum benefício em tudo aquilo que eu mostrei aqui para vocês. Pelo menos não foi inferior. Eu acho que é uma cirurgia muito cirurgião dependente, muito dependente de experiência, e eu acho que a gente vai discutir muito isso ainda no futuro. Eu acho que a cistectomia com derivação intracorpórea vai se estabelecer, porque a nova geração de cirurgiões, como a gente estava discutindo aqui, não vai ser treinada adequadamente em cirurgia aberta. A gente não vai ter mais a vivência de cirurgia aberta que as outras gerações de urologistas teve, e a gente vai acabar migrando para essas técnicas minimamente invasivas, a despeito de não ter um nível de evidência alto da sua superioridade. A cistectomia minimamente invasiva vai ser amplamente discutida depois desse estudo. Creio até que no Reino Unido a cobertura pelo NHS vai ser questionada depois da publicação do IROC. Então vai ser uma discussão muito interessante. Eu particularmente não vou voltar para a derivação aberta, porque eu faço muito melhor a derivação intracorpórea, meus pacientes vão muito melhor dessa maneira, eu faço muito mais rápido, mas essa discussão vai perdurar por anos e anos. Eu queria agradecer mais uma vez o convite e abrir para a gente ter discussões mais filosóficas. Eu sei que foi uma aula puramente técnica, porque esse era o tema da aula, e mais uma vez agradecer e parabenizar pela excelência da UERJ, aí, pela excelência da reunião de vocês, e foi um convite honroso, e espero que eu tenha contribuído alguma coisa, pelo menos para ajudar aí na curva de aprendizado da cistectomia. Obrigado mais uma vez pelo convite. Aí. Desculpa se foi muito longa a apresentação. Rafael, obrigado. Nós vamos conversar com certeza. Você não tem nada que pedir desculpa, você foi um pioneiro aqui para a gente. Eu, particularmente, você já me ajudou em cirurgia, final de 2016, uma nefrectomia parcial, e você me ajudou, fez uma cirurgia brilhante. Você contribuiu para a formação. Você tem os seus vídeos na internet. Eu confesso que eu vejo esses vídeos continuamente e fico memorizando a posição das suas mãos para ver o que que eu vou conseguir repetir, porque em relação à prostatectomia, eu tive a oportunidade de aprender com o Felipe aqui no Rio, tem o pessoal da UERJ, o Pedro, o Dupê, mas com você, vendo os vídeos, enfim, foi muito importante na minha formação. Vou passar para o Fabrício. Quer falar, professor Fabrício? A gente tem feito cistectomia robótica na UERJ, o professor Fabrício que tem liderado o nosso grupo. Temos em torno de 15, 18 casos, não é? Está me ouvindo agora? Eu acho que estava com o telefone fechado. Sim, estamos ouvindo. Está vendo?
né, a gente tem 16 casos. E nossa opção foi... Primeiro, eu queria parabenizar o Rafael, excelente, muito detalhe técnico importante para a gente, viu, Rafael? Muito obrigado pela excelência da explanação, mostra que você realmente é muito experiente. A gente decidiu iniciar nosso programa em 2019, fazendo, acho que poucos programas no mundo fez isso, iniciando ele todo intracorpóreo. A gente fez todas as derivações intracorpóreas. Nós começamos, como a gente tinha um problema com a nossa fila, muito paciente avançado, os primeiros 3 pacientes foram com ureterostomia cutânea, porque eram pacientes muito avançados, com booking de gânglio já, e com tumor já T4, T3 avançado. Mas a gente então começou a fazer tudo intracorpóreo, e hoje... Paulo, eu consigo compartilhar um... Vou te botar aqui, pessoal, um segundinho. Eu tenho... Como é que eu faço para compartilhar aqui? Vai aparecer aí. Se não der, não tem problema. Eu falo... A gente tem... Vai aparecer aí, compartilhar a tela. Embaixo, um verdinho, professor. Ah, tá. Compartilhar a tela. Tá aparecendo? Tá, sim. Apareceu. Então, são 16 casos, com a média de idade de 63 anos. Então, você vê que foram 5 ureterostomias cutâneas, 8 Bricker e 3 neobexigas. E o tempo médio foi 329 minutos. Variou de 190 a 465. E, curiosamente, isso aqui não foi a neobexiga, não. É porque a gente opera casos muito avançados, né? Então, tem casos que você tem que fazer linfadenectomia já com book de gânglio, isso toma um tempo maior. A média de 15 dias de internação tá alta, a nossa internação, mas, historicamente, a nossa aberta é mais do que isso, e variou de 4 a 43 dias. E uma coisa que a gente achou, assim, tudo muito semelhante à literatura, né? O Consórcio Internacional de Estectomia Robótica tem as variáveis assim, parecidas com a nossa. O tempo gira em torno de 400 minutos, o tempo de internação também em torno de 9 dias, a média. E a complicação aqui, que foi uma surpresa, realmente complica menos do que a aberta. Nós tivemos 50% só de complicação, aberta a gente tem 70%. E isso vai de encontro com o consórcio, que mostra 60% de complicação. E outra coisa que vai bem de encontro, o consórcio tem 30% de complicação, clave de indor acima de 3, nós temos 31%. Então, mesmo sendo o início do programa, com poucos pacientes, a gente está conseguindo reproduzir a experiência internacional. E o Rafael, só a primeira vez que eu fiz aquela derivação igual o Karolinska mesmo, que eles chamam de Studer modificado. As outras duas foi essa que você, igual você falou. A única diferença é que a gente tem tendendo a pegar menos alça, menos quantidade de alça, e deixar um charutinho lateral um pouquinho maior, um chifrinho um pouquinho maior, para reimplantar os ureteres, e fazer aquela, em vez de fazer o folder, levar até lá próximo da uretra, a gente sobe um pouquinho aqui a sutura e faz o folder um pouquinho mais acima, fazendo essa forma de Y. Tem funcionado bem nesses dois casos que a gente fez assim, funcionou muito bem, paciente continente e quer dizer, eu acho que essa derivação é muito interessante, desse jeito que você falou, realmente é bem mais fácil, e você não se perde. E não precisa usar também muita quantidade de alça. E nem entrar muito no meso. Eu estava falando isso para o Paulo, ele não acreditou em mim. Mas como ele acredita muito em você agora, ele está convencido. A gente não precisa avançar muito no meso, né? Quanto você menos... Você vai obstruir, né? Porque a anastomose sobe junto com... Não obstrui, não. Esse último paciente... Assim, eu acho que a gente segue mais ou menos... o que você falou aí, para a gente tentar fazer do melhor maneira possível, no menor tempo possível, mas com todas as dificuldades nossas, que é a curva de aprendizado, né? E a curva de aprendizado nossa nunca acaba, quem auxilia é o residente, ele está sempre de 4 meses, ele está trocando, então a gente está reiniciando a curva de aprendizado a cada 4 meses. O Rafael, você no trocar ter acessório à esquerda, de 12, né? E você trabalha com um robô acessório ali também, né? Você coloca o trocater robótico por dentro, é isso? Você coloca o do robô dentro do de 12 e aí na hora de fazer... Qualquer trocater comum entra?
Qualquer, eu uso mesmo de 12 que eu uso do lado direito, eu uso a esquerda e enfio do robô dentro dele e vai usando na parte da cirúrgica ali, o braço robótico, e depois só desconectar e o auxiliar entra com o stapler. Aí eu vi que você usou ali uma... Você não usou Merrill, né? Você usa uma bipolar fenestrada. Na é, porque aí eu uso o fenestrado bipolar para escolher a alça, porque o Merrill não serve para isso, então você gastaria uma pinça a mais, né? Então, na hora de escolher a alça, eu uso o próprio Prograsp e o fenestrado para economizar, eu uso só as pinças habituais. Né? E a sutura você usa... Eu vi também que você não usa nenhum vessel sealer, né? Pelo menos nesses vídeos que você mostrou, e nem liga-chu de 10, né? Você também não, prefere... só hemoloc, eu uso hemoloc do começo ao fim. A minha cistectomia são 12 cargas de hemoloc, é isso que eu gasto. É, isso para a gente é até um facilitador, a gente... Lá no serviço tem a disponibilidade maior de hemoloc, o vessel sealer nem sempre. E a gente, o liga-chu, eventualmente, a gente até conversou, né, professor, de tentar utilizar, mas pelo que você mostrou aí, realmente não é tão necessário. Né? É o liga-chu para preservação, ele atrapalha muito se você quiser preservar nervo. Né? Então, quando você entrar com liga-chu, você tem que ter em mente que você não quer preservar nervo. Eu nunca usei, né, esses vessel sealers na vida, nem quando a gente fazia laparoscopia, que não tinha no HC, então eu nem tenho vivência de usar. Às vezes inventam de usar isso aí, eu nem não tenho vivência alguma. Tudo que eu faço é tesoura, pinça e clipe, então eu só sei operar assim. Mas tem muita gente que usa vessel sealer na cistectomia. Assim. Rafael, a gente teve a oportunidade de usar, porque tinha vessel sealer lá. E eu usei uma vez só que eu usei, nunca mais, porque atrasa demais a sua cirurgia. Demora muito. Vou abrir para a plateia, quem quiser fazer pergunta, tem quase 50 pessoas na sala. Não sei se o professor Damião ainda está na sala. O Pedro estava assistindo. Bom, deixa eu fazer uma pergunta. Primeiramente, parabenizar você, Paulo, e o Fernando, pela escolha do palestrante para abrir o ano de 2022. Acho que não poderia ter sido a pessoa mais indicada, né, dentro de um programa de uro-oncologia, não só pela parte da cirurgia robótica, né? O Rafael dispensa apresentações também como um urologista. Acho que foram 56 pessoas que eu cheguei a ver que tinham aqui, né? O Rafael comentou que tinham 35 no início, mas tinham 56 pessoas. Acho que foi uma reunião muito proveitosa. Não tinha dúvida que a palestra do Rafael é sempre muito boa, né? É sempre muito didática e muita apresentação. Eu queria te parabenizar, Rafael, te mandar um abraço também e perguntar a você se você tem alguma dica e um truque em pacientes que já fizeram radioterapia pélvica prévia, pacientes que já fizeram prostatectomia radical prévia ou que já fizeram rádio e quimioterapia e depois você teve que resgatar essas bexigas. Como é que é o seu cenário perto desse tipo de paciente? Bom, obrigado, Pedro. Eu vou falar que cistectomia com robô é fácil, difícil é esse roller que eu estou tentando aprender com o Pedro, porque eu não encontro plano, o negócio não é fácil. Cistectomia é bem mais fácil que isso aí. Mas obrigado pelas palavras e pelo convite mais uma vez. Assim, eu já passei por todas essas. Aliás, hoje em dia, o que está acontecendo aqui em São Paulo, né? Então, basicamente, o que a gente tem feito é cistectomia pós trimodalidade, né? Então se tornou cada vez mais frequente, os pacientes têm passado por oncologistas que têm adotado a trimodalidade como terapia padrão, honestamente, na clínica privada tem feito cada vez mais resgate. E é uma cirurgia que honestamente não é muito mais difícil, isso também, mesmo tendo feito rádio, feito prostatectomia prévia, é um pouco mais grudado, mas assim, não são planos inviáveis, na verdade eu acho que a cirurgia é até pós-prostatectomia, por exemplo, é até mais fácil, porque não tem a dissecção da próstata, você chega logo no colo vesical. O que eu não faço nesses pacientes é nem obstiga, né? Eu deixo claro para o doente, olha, você fez sua opção pela trimodalidade, no dia que você fez isso, a neobstiga para mim está descartada, porque são doentes que pós-radioterapia têm um risco maior de ter complicações da neobstiga, de incontinência urinária. Então, a única mudança que eu coloco mesmo nesses pacientes é deixar claro que eu não faço neobstiga de resgate. Esses pacientes eu acabo partindo direto para brique mesmo, porque são, de modo geral, pacientes com doença mais grave, né, que recidivaram pós-radioquímio e RTU máximo, doenças que têm um prognóstico ruim. Todas as séries de cistectomia de resgate são pacientes com prognóstico péssimo.
Então, você investir no anel bexiga nesse cenário, num doente que vai ter provavelmente progressão rápida de doença, uma dificuldade de recuperação do anel bexiga, que é muito mais longa, claramente, eu acho que não faz sentido nenhum. Então, o que eu coloco de ponto fundamental, tudo bem, é resgate, a cirurgia é um pouco mais difícil, dá para fazer bem, mas eu faço o conduto ileal em todos eles. Uma outra pergunta só, em algum momento que você opta por fazer uma ureterostomia, tem algum padrão de paciente que você acha melhor fazer ureterostomia cutânea, você não gosta, faz sempre BRIC, existe algum cenário de paciente, nesses pós, rádio, químio, que você não tem um padrão muito bom, tem algum critério seu que você utiliza para encaminhar para fazer ureterostomia cutânea ou você acha que é sempre BRIC? Não, eu faço ureteroscomia cutânea, principalmente aí você vê a comorbidade do paciente, né? Então, a ureteroscomia cutânea na minimamente invasiva funciona muito bem, porque você consegue colocar os dois ureteres do mesmo lado, então eu sempre faço as duas ureteroscomias, eu maturo juntas, então na clínica diária o doente fica como se fosse com um Bricker mesmo, com uma única estomia. Funciona muito bem, a diferença é que ela tem que ficar entubada, esses dentes têm que ficar trocando duplo J, de modo que eu acabo fazendo para pacientes com prognóstico ruim e, em geral, paciente octogenário, paciente mais velho com múltiplas comorbidades. Eu sei que não vai ter uma expectativa de vida muito longa, né? Porque senão ele vai ficar trocando duplo J e desenvolve pielonefrite. Eu já reverti algumas ureterostomias cutâneas quando o doente teve uma expectativa de vida maior que o esperado. Mas quando eu prevejo que a expectativa de vida, seja pela doença em si que é muito avançada ou pelas comorbidades do paciente, não é uma expectativa de vida longa, são doentes que eu considero ureterostomia cutânea, assim, vai muito bem, o pós-operatório de uma prostaté radical, né? Esses doentes vão para casa em 2, 3 dias. Né? Qual é a dica de passar o ureter esquerdo para o lado direito ou do lado direito para a esquerda, para que eles consigam chegar bem perto da pele? Principalmente pacientes mais gordos, né? Como é que é essa dica de passar o ureter? Aí tem que dissecar o mesossigmoide bem alto, né? Então, às vezes, você passa o ureter por cima da mesentérica inferior, eu já fiz. Então, essa é a ideia para encurtar o trajeto. E quem faz a cistectomia e não faz uma linfadenectomia muito ampla, ou faz uma linfadené tipo próstata, acaba passando o ureter lá embaixo no meso. Aí a trajetória é muito longa e não chega. Agora, se você solta o mesossigmoide até lá em cima, até a bifurcação da aorta mesentérica inferior, aí o trajeto do ureter fica bem mais curto e não aconteceu comigo de não chegar nenhuma vez. Às vezes chega no limite, mas chega. Beleza. Ô Pedro, vou falar assim só para brincar com o Rafael. A última vez que eu encontrei com ele, estava com o cabelo raspado. A pessoa estava falando uma opção de coisa, ele tinha deixado o cabelo crescer. Agora cortou normal, né, Rafael? Já estava inventando que eu estava fazendo quimioterapia. Pô, já até morrendo eu estava. Pedro, eu tenho uma outra pergunta para o Rafael. Por acaso, hoje até, esse comentário que você fez, eu operei com a Eugênia, né, e o Fabrício também, uma cistectomia, no caso, foi aberta, né, era um paciente pós-químio, rádio, né, uma super obesa, em torno de quase 70 anos, e a gente acabou optando por uma ureterostomia cutânea, né. Mas durante o intraoperatório, assim, não tinha praticamente nenhuma aderência, só na hora da linfadenectomia que os gânglios estavam um pouco mais aderidos aos vasos, né? E a ureterostomia cutânea que a gente fez uma término lateral, passou a esquerda para a direita, né? Uma término lateral no ureter direito e abocou só um e passou um duplo J para cada lado. Eu tenho feito assim nas abertas, não sei se na robótica o Rafael já fez alguma vez. Eu já pensei, eu acho que essa é uma opção quando o ureter não chega. Qual que é a minha preocupação? Tem o risco de vazar lá dentro essa uretero-uretero, né? Então, quando eu faço uretero cutâneo, honestamente, eu dou alta para o dente em 24, 48 horas, porque eu sei que, tudo bem, pode até estenosar, mas está entubado, não tem complicação. Agora, se você tiver que fazer uma uretero-uretero, já tem uma anastomose lá dentro que pode dar problema. Mais tranquilo do que uma anastomose interenteral, concordo, não vai ter ilho, nada disso, mas se possível botar os dois na pele do mesmo lado, como eu tenho conseguido, eu acho um pouco melhor para minimizar essa complicação. Essa passagem chegou bem. Eu sempre. Posso falar? Pode falar, por favor. Eu sempre fiz a transuretero-uretero e coloco só um ureter na pele. Que geralmente os casos que eu opto por ureterostomia cutânea tem hidronefrose unilateral, geralmente tem.
Então, eu escolho aquele lado para colocar o ureter na pele, passo o outro por baixo do meso e faço a transfusão do ureter. O macete, Rafael, é que o duplo J ele é multifenestrado, então ele permite o vazamento. Mas se você colocar um stent, eu uso aquela sonda de aspiração normal, número 6 ou 8, dependendo do ureter, você deixa essa anastomose seca. Eu nunca tive extravasamento, viu? Fazendo assim. E já fiz dezenas de casos. E todos da robótica eu faço assim, eu faço transuretero, uretero e entubo esse ureter da esquerda, quando a uretera é na direita, ou vice-versa, eu entubo com catéter de Nelaton. Eu só faço mais uns 2 ou 3 orifícios e deixo ele lá do rim já drenando direto para fora. Então fica seco, totalmente seco a anastomose. Vocês fazem a transuretero com o robô e puxa para fora, né? É. Como todos chegaram até hoje, eu nunca fiz, mas é uma opção. Eu nunca fiz, porque eu acho que a primeira vez eu tentei e não consegui, então daí para cá eu só faço assim, transuretero, uretero, igual o Paulo fez, eu sempre oriento fazer dessa forma. Acontece também, né, quando muitas das vezes que opta por fazer a ureterostomia cutânea, lá na UERJ, por exemplo, a gente, são muitos casos, são cistectomias higiênicas. A maioria tem hidronefrose, Não, mas são aquelas cistectomias higiênicas que às vezes a gente nem está preocupado em fazer uma linfadenectomia extensa. Então, acaba não soltando o meso todo até lá em cima, o que dificultaria até jogar o ureter esquerdo na pele também, né? Professor Damião, eu acho que ele queria falar alguma coisa. Rafael, enquanto ele, o professor vai falando, vai entrando na linha, eu ia te perguntar, em relação à neobexiga, se para você tem alguma diferença homem e mulher, assim, na hora de escolha, se vai fazer ou não, se muda algum critério para você? Não, eu não tenho critério de escolha, mas a minha experiência com neobexiga em mulher é que elas são, na minha experiência, elas são hipercontinentes, né? A maioria das mulheres que eu fiz neobexiga, elas precisam cateterizar. Então, a longo prazo, já tive pacientes que no começo conseguiam esvaziar a bexiga, tinha uma boa capacidade de esvaziamento com prensa abdominal, e ao longo do tempo a bexiga vai crescendo e elas, na minha experiência, elas ficam hipercontinentes. Então, eu já explico muito para as mulheres que eu faço neobexiga que elas precisam aprender antes autocateterismo, senão é inviável, porque por algum motivo assim, você sempre acaba preservando a uretra, enfim, na mulher fica muito bom o mecanismo de continência, mas elas têm muita dificuldade para esvaziar. Eu tive recente com o Gaston também, num evento que a gente participou juntos, ele também tem a mesma experiência, a mulher acaba ficando hipercontinente, porque também a tendência, hoje eu quando faço cistectomia em mulher, eu não faço mais aquela exenteração pélvica anterior clássica, de tirar a parede vaginal, eu preservo tudo, né? Então acabo preservando a parede vaginal, até já preservei útero e ovário em mulheres jovens, então o mecanismo de continência fica todo preservado, o que é ótimo, mas elas ficam hipercontinentes, né? Só que você evita também aquelas complicações de fístula da neobexiga para vagina, prolapsos. Então, a maioria das mulheres, eu nem lembro a última vez que eu tive que fazer uma exenteração clássica em mulher, eu tendo a preservar no mínimo a vagina, mesmo em mulheres mais velhas, né? Então, eu queria fazer um comentário, né, aproveitar e, em primeiro lugar, parabenizar você, né, por uma apresentação maravilhosa, muito bonita mesmo. Quando a gente adquiriu o robô, né, foi 18, final de 2018, né, perguntei a todos aqueles que trabalhavam no serviço, que são os mesmos até hoje, né, que todos aqueles que quisessem aprender o robô, a fazer a cirurgia robótica, teriam a mesma oportunidade que os outros, né? E muitos vieram conversar comigo e disseram, professor, eu não tenho interesse em fazer isso, eu tenho interesse em fazer isso, tenho interesse em fazer aquilo, né? Então, eu estou falando isso porque há quase 50 anos eu estou fazendo urologia, comecei em 1975, né? Então eu tive a oportunidade, o privilégio de assistir toda essa evolução que teve ao longo de todos esses anos, né? E principalmente nesses últimos 20 anos, foi uma coisa fantástica. O que eu aprendi, o que eu fazia na minha época,
o que a gente aprendia era uma urologia tradicional, que praticamente hoje ainda se faz, mas pouca coisa, né? Mas eu estou tocando especificamente nesse assunto, porque quem vê essa cirurgia que você fez, né, esse filme que você mostrou, tem um residente que pode estar sentado, ele fala, puxa, eu nunca vou aprender a fazer isso, entendeu? Não tem como aprender a fazer isso, né? Vai ser muito difícil para mim. Mas você faz tudo isso, faz tão bem, porque você se identificou com o método. Né? Não é porque você é um sujeito que trabalhou, que você se esforçou, você correu atrás, né? Mas você se identificou com o método. Isso é muito importante, isso, né? Porque a urologia ela é muito vasta. Andrologia, né? Trabalhar com infertilidade, trabalhar com disfunção erétil, né? Isso é uma coisa muito interessante, que tem crescido muito hoje, né? Dentro da urologia, né? A cirurgia reconstrutora é um capítulo muito interessante da urologia, né? E o sujeito, às vezes, procura fazer aquilo porque se identifica com aquilo, né? A uroneurologia é uma maravilha. Eu gosto muito da uroneurologia, né? A compreensão das disfunções miccionais, quando indicar um tipo de tratamento ou outro. Agora, as neuromodulações, né? A cirurgia pediátrica. Que coisa fantástica que é a cirurgia pediátrica, como isso tem evoluído, né? Então, eu toco nesse assunto porque a urologia é muito bonita, ela é muito vasta, né? Então, quem está assistindo aí do lado, puxa, eu nunca vou ser um Rafael. Você não precisa ser um Rafael, né? Você pode ser você mesmo, né? Você pode se interessar por alguma área dentro da urologia que você vai ser tão bom quanto ele naquilo que você fizer, né? O importante é que você faça aquilo com dedicação, com amor, que goste daquilo que você faz, que você vai ter uma pessoa bem-sucedida, como o Rafael está sendo e como ele é hoje admirado, como ele é hoje um ídolo, né, para quem faz a cirurgia robótica. Era esse tipo de comentário que eu queria fazer. Muito obrigado e parabéns pela sua apresentação. Bom, obrigado pelas palavras, professor. É uma honra, como eu falei, eu realmente, assim, é o que eu vivo há pelo menos 15 anos agora, essa cirurgia. Eu realmente gosto do que eu faço e eu me identifico realmente com o método. É por isso que eu me dedico a tentar melhorar os resultados e ensinar outras pessoas. Eu acho que essa identificação é fundamental. E eu concordo plenamente que cada um tem que escolher a área com que se identifica mais e se dedicar àquilo. Todas as áreas da urologia têm um amplo campo de atuação e eu não sei fazer tudo, as coisas que eu não sei fazer, não faço uropediatria, não faço bem andrologia, eu encaminho para colegas que fazem isso com excelência. Eu acho que essa é a maneira de tratar os nossos pacientes. A gente não vai conseguir fazer tudo muito bem e eu acho que a gente tem que oferecer o melhor para o paciente. O ideal seria que o paciente fosse tratado sempre por alguém que faz cada uma das áreas com excelência e isso hoje, dado o tamanho que a urologia, a proporção da urologia, ficou inviável. Então, cada um tem que se identificar com alguma dessas áreas e tentar fazer aquilo com excelência, é o que eu tento fazer com a minha área da cirurgia robótica, e mais do que isso, tentar ensinar os outros. Eu acho que a cirurgia robótica veio no começo no país com uma ampla reserva de mercado, né? Quem fazia queria ser o seu único que fazia, e a gente não tinha hospital público com a plataforma robótica para tentar democratizar um pouco mais, ainda que nem todo mundo vai aprender, pelo menos aumentar o número de urologistas com acesso à tecnologia. Eu acho que vocês tiveram um papel fundamental no Rio. Acho que o Rio foi um dos lugares que tinha um mercado ali que ficou por muito tempo na mão de poucos urologistas que não disseminaram conhecimento. E aí, vocês terem conseguido a plataforma robótica num hospital público, permitir fazer cistectomia como vocês estão fazendo, todos os tipos de cirurgia e ampliar o número de urologistas com acesso, isso é fantástico, eu sempre fui favorável a isso e assim, eu estou muito feliz que vocês conseguiram e acho que é uma das iniciativas únicas no país, né? A gente no ICESP não consegue ainda ter um pinça, a gente tem dificuldade, o robô funciona relativamente mal, a gente depende muito de acesso a insumo, que ainda é difícil para nós, mas eu vejo que para vocês funciona muito bem e eu fico muito feliz de ver que vocês todos hoje estão tendo acesso à tecnologia e disseminando, né? Cada um ensinando o outro, trocando experiência, isso que é o mais importante e que é o papel da universidade, né? Eu acho que a universidade não é só
só para a gente divulgar o nosso trabalho, mas é ensino, assistência e pesquisa. Vocês estão fazendo isso com excelência e parabéns pelo trabalho que vocês têm no Rio de Janeiro. São 9h15. Rafael, muito obrigado pela tua apresentação, pela tua disponibilidade, poder estar aqui com a gente hoje. Excelente aula, foi extremamente proveitosa. Como o Paulo falou no início, hoje a gente ia passar um pouquinho, passamos aí 15 minutos, foi mais ou menos o que ele falou que iria passar. Uma terça-feira à noite, a gente chegou a ter, como até o Pedro falou, 56 participantes. Então, obrigado a todos que participaram. Obrigado, professor Damião. Lembrando que agora a gente voltou, toda terça-feira às 8 horas, nossa reunião está de volta. Já deixo um convite aí a todos para a semana que vem. A gente vai ter uma aula com o Dr. Bruno, que é o nosso oncologista que trabalha com a gente. Vai falar sobre os melhores momentos da ASCO-GU, que foi agora no mês passado. E eu só tenho a agradecer a todos. Passar a palavra para o Paulo para ele encerrar. Mais uma vez, Rafael, obrigado por tudo aí, por ser um amigo aí dos urologistas aí que estão querendo desenvolver a robótica. Obrigado pela sua disponibilidade sempre, você não hesitou e aceitou o convite de imediato. Mais uma vez, obrigado. E deixo para você encerrar, Rafael, por favor. Nada, foi um prazer. Assim, eu vou participar agora com vocês, eu também vou aprender nessas reuniões, que eu vi que o nível é muito alto. E mais uma vez, foi uma honra poder participar. Assim, não tem, eu que tenho que agradecer a oportunidade de poder compartilhar com vocês experiência aqui, acho que isso foi fantástico. E até acho que aproximar os serviços, né? Nós trabalhamos em serviços públicos que vivem os mesmos desafios, né? A gente tem os mesmos problemas, e esse compartilhamento de experiência, o que a gente conseguir superar de problemas aqui, vocês aí, nós vamos aprender juntos aí nessa jornada. Então, acho que aproximar esses laços vai ser muito interessante. E mais uma vez, obrigado e parabenizar pela quantidade de gente que está aqui à noite assistindo, não é fácil reunir tanta gente assim nesse horário, eu sei da dificuldade e do nível que vocês atingiram com essa reunião para ter tanta adesão assim no horário como esse. Muito obrigado mais uma vez. Boa noite, pessoal. Boa noite. Boa noite. Obrigado, Rafael. Boa noite. Tchau. Boa noite.